E aí, galera, Vanguard aqui com vocês, vamos sequência da nossa Let's Play de Star Sector e vambora, hoje a gente vai fazer exploração, setor. Tá, a gente tava explorando bastante aqui ao norte, mas não, a gente não vai mais pro norte. A primeira coisa que a gente vai fazer é ir em direção a esse buraco negro aqui e ver se a gente acha uma Research Station ou algo assim. Beleza? Trazer a Jump, agora a gente tem a frota pra passear pelo universo. Talvez no próximo episódio a gente faça o planeta vermelho, vamos ver. Tudo pra dar certo. É, as árvores não vale a pena voltar pra pegar ela. Agora que eu tô me tocando, que a gente fez muito pouca exploração, né, nessa playthrough aí por cima. Que vai dar mais certo. Tá, não é como se combustível fosse o maior dos nossos problemas, mas. O ruim de tanta nave capital é que o consumo de combustível é bem pesado. Mesmo a gente tendo 8 mil, não dura tanta coisa. Tá, é bem menos que parece, tipo. Cadê? Fuel range. É. A gente literalmente nem consegue ir no sistema vermelho e voltar. Tá? A gente vai ter que vir aqui numa estação aqui embaixo, encher o tanque e aí a gente consegue. Tá? Acho que era por isso que eu tava explorando tanto ao norte. Bom, o plano é vir nesse buraco negro e nesses dois, vamos ver se a gente vai conseguir. Se tiver algum sistema com muito Remnant, a gente vai lá também. Eu sei que no Planeta Vermelho tem uma surpresinha que eu queria mostrar para vocês. Mas ia ser legal se em outros planetas tivessem também. E eu lembro que eu tinha anotado um negócio pra gente anotar, atacar a pod ship. Deixa eu ver se é nesse save. Dá um segundo, gente. Eu devia fazer isso fora da câmera, mas eu vou fazer um câmera pra não estragar a surpresa. Piso no clique, isso é do Fallout 4. Tá do lado de cá? Tá. O Yanks eu já fiz, também não é. Segura um pouquinho, gente. A gente vai achar. Por que que tá escrito Rumble Run aqui? Caramba, cara, onde eu anotei o nome do sistema? Isso aqui é coisa do trabalho. Ah, tá aqui. Chama. Sabazios é o nome do sistema. Se não é o save que eu perdi, é onde tem um Cryo Sleeper. Eu lembro que ele ficava aqui embaixo, né? Talvez. Eu tenho muita certeza de que é do outro save. Porque eu não olhei muita coisa aqui. Bom, vamos fazer o seguinte: entre os episódios eu dou uma olhada, tá? E não, esse nome é o nome do sistema que eu anotei, ok? Só pra constar pra vocês. Mas, tipo, não é sempre que tem lá. O que é garantido, só pra vocês entenderem o que eu tô tentando dizer pra vocês, é que. Tem dois Cryo Sleepers no mapa. Aonde eles estão é totalmente aleatório. Beleza? É isso que eu queria falar pra vocês. É, eu vou ter que olhar fora das câmeras. Depois eu olho e a gente faz assim, tá? Porque senão vai ficar chato pra vocês. Então, vamos tentar não pular dentro do buraco negro, que isso ajuda bastante. Aparentemente tem só buraco negro aqui. Toda sua glória. É, e aparentemente não vai ter nada nele. Eu vou dar outro sensor burst aqui perto dele, só pra ter certeza absoluta que eu não perdi nada. É, não tem. É porque tem outro sistema junto. Algo me diz que uma Red Giant jamais estaria do lado de um buraco negro, mas vamos lá, né? Por quê, Vanguard? Porque estrela vermelha costuma ser estrela nova. Então eu não acho que um buraco negro ia deixar uma estrela. Uma Red Giant ser formada, é isso que eu tô tentando dizer. Vamos lá. Classe 3? Classe 2, quase. Confirmar. Bombarded World. Tem alguma coisa aqui do lado desse buraco. Não sei se é um Remnant ou se é uma Domain Era Probe. Pelo jeito é Remnant.
É Remnant, né? Sisteminha bem esse aqui. Mas o importante é que agora a gente tá ganhando um pouco de dinheiro. Botou alguma coisa aqui no perto desse planeta. Pelo jeito é Remnant também. Não, ó, uma Bounty. Sério mesmo, jogo? Literalmente esperando a luta dos dois acabarem, apertar a barra de espaço e pegar ela se ela vencer. Eu acho que a nave que tinha Bounty foi destruída. É, foi destruída. Bom. É, valeu, Remnants, por terem roubado a Bounty de mim. Tenho certeza que a Hegemonia vai ficar feliz em pagar. Performance Survey. Classe 1, né? Leave. Leave. Fazer o roda-roda. Eu não acho que vale a pena. É o que eu falei, sistema de buraco negro, geralmente, repara nessa frase, geralmente tem alguma coisa importante. Minha dica pra vocês é, não punheta demais. Se você não achou rápido, só sai fora. Tá? Porque não é sempre que vai ter alguma coisa lá. Nebulosa também costuma ter alguma coisa. Mas vamos seguir o plano e ir nos buracos negros, que é o que a gente se propôs a fazer hoje. E eu tava falando do Cryo Sleeper, nossa, eu não quero nem ser o cara que vai pagar a build do supply disso aqui. Eu tava falando do Cryo Sleeper, tá, gente? Tem dois no mapa, é garantido isso. Só que não necessariamente eles vão estar num lugar que você vai achar, tá certo? Na série que o Nemo fez, ele teve que usar comando de console pra olhar literalmente em quais sistemas eram, porque ele não conseguiu achar. Eu sempre acho, tá? As três vezes que... Caralho, como é que eu vou navegar no meio disso aqui? Não tem nem como. As três vezes que eu fiz isso aqui, eu achei. Tá? E lógico, que eu tô gravando, vai ser uma das que eu não vou achar, mas tudo bem, é sempre assim. É, outro buraco negro em sistema estelar. Isso aí é um distress call, tá? Deixa eu ver se eu acho fácil. Talvez esteja aqui? Esteja. Tá no norte, a gente pode ir lá. Vamos lá, tá aqui do lado. Tá um pouquinho fora de mão, mas não é tão fora de mão. É, Distress Call, tá? Ele sempre tá no Inner Jump Point, beleza? E dessa vez era um Distress Call legítimo, aparentemente falando. Beleza, o cara tá precisando de 10 combustíveis. Tá? A gente fez sem pegar o dinheiro para melhorar o ratings, que não adiantou nada. Beleza. Bom, já que a gente tá aqui, vocês já sabem a rotina. É, isso aqui tem cara de ser uma probe. O que que é você? Weapons cache? Ok, serve. Ah, queima! Ó, o que que a gente achou aqui? Antimatter Blaster, Longbow, é o melhor bomber cinético do jogo, aliás, é o único. É, Heavy Blaster, ok. Legal. Valeu os supplies que a gente perdeu pelas blueprints. Outro Sensor Burst. Nossa, olha o tamanho desse sistema, cara. Cara de alho. Tá bom, vamos lá. A gente vai ficar aqui um tempinho. A gente tem um alcance sensor fenomenal, tá? 1400 é muita coisa, mesmo pro late game.
Nada. Opa, nada o cacete. Tem alguma coisa aqui, sim. Parece uma frota. Parece não, é uma frota. Bom, se é uma frota, não é interessante pra gente. Por isso que não pegou nos sensores. É, aquilo ali é outra frota. Tá, aquilo ali que eu falo é o que apareceu aqui no cantinho do mapa. Um monte de debris field. Performance survey. Classe 1. Classe 2. Classe 1. Leave. Tem outro debris aqui embaixo. Meu Deus, para de perder heavy machine. Coisa ali, parece uma frota. E é. Vamos ver se não é pirata. Não. Frota de salvage. Isso, Vanguard, clique errado. Vamos lá. Isso aí não parece uma frota. Porque realmente não é o que é. Uma mining station, beleza. Já valeu o nosso tempo. Plentiful Volatiles, 213% de salvage que a gente pegou. Como é que eles estavam minerando? Meh, Gamma Core. Debris. Mining Station sempre vale a pena você dar a salvage 3 vezes, tá? Mesmo com a chance sendo babado de 25. Porque às vezes você dá sorte e pega mais do recurso. Frota, tem alguma coisa deriva ali. Classe 1. Beleza, só 5 de machine, classe 1, como de costume. Ou 5 supply, no caso. Que é você, um habitat. Beleza. Gama 139 crew. É, meh. Outro gamma core. Feio. Classe 1 de novo. Beleza, falta tudo isso aqui. Ainda tem um gateway lá em cima. Então, vambora. Dá um burst aqui pra ver que você não passa nada. Aparentemente não. Isso é uma frota. Bom, filho. Que é Solar Flare? Survei. Classe 1. Sei porque eu não tô surpreso. Esses planetinhas que são uma pedrinha no espaço geralmente vem classe 1, tá?
É bem difícil. Mas vale a pena fazer porque às vezes tem ruínas ou alguma coisa assim. Tá, o motivo de você dar scan em tudo é isso. Você nunca sabe qual planeta vai ter uma ruína. Bom, na verdade você sabe às vezes. Por exemplo, falando no diabo. Tá, classe 1. Explore the ruins. Continue. Begin salvage. É, nada muito notório. Você fica impressionado de ver as coisas que você acha em ruínas às vezes. Quantidade de planeta nesse sistema aqui é absurda também. Scattered Ruins, falando em ruínas. Nada de especial. Dá um sensor pulse. É uma frota. A música desse jogo aqui é meio terapêutica, eu gosto de ouvir. Geralmente esse tipo de jogo, quando eu gravo para vocês, eu tiro o fone, sabe? Eu literalmente não escuto o jogo. É esse jogo que eu gosto de ouvir ele. Aqui que é Inactive Gate, vamos lá. Caramba. Liga. Uma de Skipper. A gente não tem interesse, só dá salve. Call continue. Próximo. Outra uma de Skipper. Você que quer uma mula. É uma mula P, mas tem demod, eu não quero. Mesmo que eu não tivesse, eu não ia querer também. Eu deixo esse um slot só pra caso a gente ache uma nave muito forte. Uma nébula. Uma Ox. Harvester de órgãos, né? Por um momento eu achei que eu ia achar um officer. Uma Shepherd. Bingo. Falando no demônio. Tá, vamos ver o que esse officer pode fazer pela gente. Steady, beleza. É, eu tô quanto mais eu jogo esse jogo, mais eu tenho certeza que todos os officers que você acha vêm como Steady, 100% deles. Beleza? É um excelente perk pra Odyssey, tá? Tipo, Defensive Systems é meio que mandatório pra essa nave. Vou fazer os level ups aqui. Missile Spec. Missile Spec. Combat Endurance. Beleza, nível 20 é o nível máximo, tá? Esse comandante aqui tá terminado, é o nosso, um dos nossos comandantes de porrada. Você, comandante de carrier, já tem as três skills de carrier. Você tá. Cautions, tá. Então tem que tomar cuidado aqui. Missile Spec é bom pra essa nave. Power Grid Modulation. Eu acho que não é a skill certa pra você. Defensive Systems com certeza é. Essa aqui é talvez seja a melhor skill que tem pra ela, fora as skills de carry. E era a última skill dela, né? Que faz sentido. Missile, Combat Endurance e Gunnery Implants, tá? Tipo, é o que você quer ter mesmo nessa nave. Beleza, finish. Vou continuar aqui a nossa missão. Uma Colossus. Estava carregando comida. Mamãe de Skipper. Próximo.
Uma Dram? Uma Kite? E agora o Debris Field, ele mesmo. Beleza, dá aquele scan piratas, deixa eles serem felizes aí. Nice try, trouxas. Claim the relay, proceed. Leave. Tá, então vamos lá. Intel, Military, nada, Hostilities, Dralion contra Tetaquion, Bounties, nossa, não tem nenhuma Bounty aqui perto, ok, nem queria mesmo. Então, vamos lá pro nosso outro sisteminha do Black Hole. Traverse Jump. Já acabou aqui já. Sistema interessante, bem fora da curva ele, mas nada especial. Só é um sistema bem grande, só. É, não é exatamente aí que eu quero vir, é aqui. Nada no radar. Vamos vir aqui nessa stable location para colocar um sensor array e aumentar nosso alcance sensor, que esse aqui é outro sistema gigante. Para variar. Ó. Sensor array. Proceed. Eu acho que não tem nada nesse sistema. Se tem, pra mim aquilo ali é tudo false reading, o que tava pulsando. Aí, que a gente achou? Research Station, ok. Tinha alguma coisa importante aqui já. Explore, continue, salvage. E Alpha Core, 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 please. Nunca te pedi nada, jogou Alpha Core. Feio. Bom, agora a gente sabe fazer a Prometheus. Né? Feio. Ah, Emergency Burn! É, curiosidade pra vocês, tá? O Emergency Burn te tira do buraco negro, porque uma das coisas que ele faz é reduzir o efeito dos terrenos. Tá? Se não fosse o Emergency Burn, ele não tinha como sair do buraco negro, ele te prendia mesmo. Obrigado, Alex, por deixar o Emergency Burn. Meh. Gamma Core, feio. Por isso que você foi destruído a Research Station, você não tinha um Alpha Core. Calma. Ups. É, aparentemente não tava nas cartas pra gente pegar. Um Alpha Core hoje. Vamos lá, planeta. Pegamos eles. Pursue them. O que eles têm? Vai ser interessante. Transfer commands para você. Ok. Take command of the action.
Você. Deploy. E full assault. Yes. Sejam felizes, meus minions. Algo me disse que eu devia pilotar essa Harbinger, mas eu vou confiar que a AI vai fazer alguma coisa construtiva com ela. Ah, eu sei que a AI não vai, então foda-se. Transfer command. E eu acho que não foi uma boa ideia ter trazido a Cruiser nesse deploy. A Cruiser simplesmente é lenta demais pra fazer alguma coisa produtiva. Acho que até se tivesse Safety Override não ia ter sido uma ideia, sabe? Não ia ter problema. Foi mais por questão de garantia para caso eles queiram virar e entrar em combate ou ter como lidar com isso. Cadê meus torpedos? Agora vocês soltam o torpedo. Nossa! Coitada. Essa round ela não foi morta, ela foi abusada. Devia ter delegacia de abuso contra as rounds ali. Tá, eu tô me movendo em phase porque phase diminui a velocidade do tempo e faz a sua nave ficar mais rápida. Então. Por isso que eu uso tanto o phase. Eu alvo você. Meus servos, é por isso que a gente usa escudo. Mas a minha nave não tem escudo, Vanguard. Aí é problema seu, não meu. Não acerta os amiguinhos, não, Vanguard. Isso é feio. Você entra na frente mesmo, Kite. Boa. Bela manobra. Acabou que a Apogee ainda foi útil. Mais um que perdeu o motor. Tá morto já. Sai de perto pra não levar splash quando tem speed. Beleza, foi boa luta. Apesar de ter sido só um massacre. Continue, picture the wreckage. É, não pagou nem o supply, na minha opinião, mas tá valendo. Tava meio frustrado. Eu precisava descontar o vapor em alguma coisa. Access, begin salvage. Tuf, take off. A gente pode fazer o survey disso aqui. E pode, notoriamente. Classe 1, pra surpresa de ninguém. Acabou? Era isso o sistema? Era isso. A gente tem que sair por aqui. Dar um sensor burst. Tá me incomodando um pouco a quantidade de frota aqui, mas eu acho que não vai ter mais nada, não. A gente já achou o que a gente veio buscar. Todas as outras leituras estão batendo atrás da gente. Eu até podia rodar o anel, mas é o que eu falei, eu duvido que vai ter alguma outra coisa. E vi uma. Tô vendo uma leitura meio faint aqui pro sul. Vamos dar uma olhada. Essa leitura aí parece legítima. Aí era mesmo.
que é? Morreram. Ok. Já é melhor do que nada. Explore. Continue. Ninguém salva. Tem calma. É, mais ou menos valeu a pena. Vamos dar mais uma rodada aqui. Enquanto tiver leituras que fazem sentido, a gente roda. Essa leitura que tá piscando aí é falsa, tá? Como é que você sabe, Vanguard? Porque, bom, ela simplesmente não registra. Ela tanto faz a distância que eu tô, ela sempre marca a mesma coisa. Esse aqui com certeza valeu a pena. Tá vendo? Eu, a leitura que eu falo é essa aqui, ó. Isso aqui é a leitura falsa. O jeito que você percebe se a leitura é falsa ou não é literalmente, olha, se ela é sempre a mesma força, não importa da onde você esteja no sistema, ela muito provavelmente é falsa. Então, essas leituras que ficam fortes demais, vamos pôr assim. Tá vendo? Não importa onde eu tô no sistema, ela é sempre a mesma coisa. Isso é o maior giveaway de que a leitura que você tá pegando é falsa. Peguei alguma coisa aqui interessante. É o planeta, não é? Essa piscadinha. Só pra ter certeza. Não, não é não. É alguma outra coisa. Essa leitura aqui, ó, é alguma coisa. Que eu acho que é o beacon. Né? É o beacon. Bom, de todo jeito a gente tem que ir lá desmontar ele. Vamos fazer isso já. Porque eu acho que não vai ter mais nada, não. Né? Distância que eu peguei ele. Break it for salvage, proceed. Take all, confirm continue. Era o que tinha nesse sistema. O próximo. Porém, é no próximo episódio, tá, gente? Obrigado pela audiência de vocês e a gente se vê lá, continuando a busca pelo Alpha Core perdido. Aquele abraço.